segunda, segunda. Não. Vamos lá, Márcia Pô. Olha só que momento importante do jogo, 13-14. Atenção, atenção. Olha o saque da Márcia. Passou pro lado de lá. Arma o bloqueio, arma o bloqueio. Aí, ponto do Brasil! Ponto do Brasil, eu dizia. Primeira, primeira opção, 14-14. 14-14. Agora, vamos lá. Vamos lá, Márcia. 14-14 nesse quinto set. Que saca, Márcia. Olha a recepção, tá longe. Sobe o bloqueio. Amorteceu. Seu contra-ataque. Sobe. Ana. Ponto. Ponto. Ponto do Brasil. Ponto do Brasil. 15-14. Só falta um ponto. Só falta um ponto para o Brasil. Tempo solicitado, Álvaro José. E que coisa, hein, Luciano? Realmente sua boca é santa, viu? Porque o que aconteceu aí é brincadeira. Em primeiro lugar, porque o ataque peruano foi o ataque bem convencional da seleção feminina. O ataque de saída de rede, o bloqueio brasileiro ali, colocado pelo Hinaldo, a afirmativa do Hinaldo, o bloqueio para lá, que coisinha, bloqueio duplo plantado na saída da rede. Isso é marcação de jogo. Porque na entrada não tinha uma jogadora na entrada da rede preocupando um pouco o meio. E é lógico com a Gabriela da posição que ela tiver. Mas o Brasil aí tem o match point nas mãos, tem a chance de fechar essa partida. E olha, que coisa angustiante, viu? Haja emoção. Vamos lá, vamos lá. 15-14. Márcia, Márcia. Isso, colocou do lado de lá. Bola alta. Agora, agora. Olha o bloqueio, ganhou o Brasil! Ganhou o Brasil! Ganhou o Brasil! Medalha de bronze, sensacional! Eu dizia, vamos lá que a gente chega! Brasil espetacular! E a justiça se fez! A justiça se fez!